Olha aqui, ó. O que é que eu encontrei aqui? Patrocínio Minas Gerais, ó. Patrocínio Minas Gerais. Olha, perto aqui do cemitério, aqui, ó. Rapaz veio visitar o pai dele. Esse dono dele aqui é filho de uns caminhoneiros antigos que tinha aqui, filho de expedito. Tinha vários FNME. Ali, ó, o rapaz, ele é o dono. Como que é seu nome? Eurípides? Eurípides, filho do Expedito, ó. Quem lembra do Expedito? Ali na São Francisco, Pinto Dias com... Pascal Rodarte. Pinto Dias, Expedito. Tinha vários caminhões ali, ó. Seu Expedito, eu lembro demais dele.